Olá, eu sou Robson Sereno, facilitador certificado de Access Consciousness. Hoje eu estou aqui em Salvador, na Bahia, nessa terra maravilhosa e abençoada por todos os santos, para oferecer o curso O Fundamento. Você sabe o que é O Fundamento de Access Consciousness? É o alicerce, são todas as ferramentas criadas para facilitar a sua vida. Após você participar de um curso de barras de Access, o seu próximo passo é fazer O Fundamento. São ferramentas, assim, várias, de todos os níveis. Nós vamos trabalhar com várias questões. É como se você fizesse uma revisão da sua vida, do ponto de vista energético, tornando-se um ser infinito, onde você possa simplesmente flutuar e ir muito além do que você jamais imaginou. Eu espero você numa classe pessoalmente comigo. Vamos trocar ideia. Vem comigo! Final do curso, O Fundamento, 4 dias maravilhosos, o encontro comigo, minhas questões, meus conflitos, meus traumas. Hoje eu sou uma nova pessoa, com certeza, tá certo? E eu acho que eu percebo que isso só vai como é que eu vou dizer a palavra? Não tem palavras, a gente perde conceito, perde significado, tudo tem um novo olhar, tudo a gente olha diferente. Hoje eu me olho de outra forma, mais empoderada, mais ousada. O que mais é possível? Tudo. Não tem mais limite, não tem mais conceito, nem regras. Eu sou, simplesmente, eu, comigo. Ok? Simples assim. Estar nessa classe fundamento, para mim, não foi estar no fundamento, mas estar no aprofundamento de mim, de minha alma. Estar aqui foi uma cura muito grande para mim. Eu ainda não finalizei o curso, né? Eu ainda estou no curso. Para mim ainda não acabou. Eu ainda sinto vibrar isso no meu corpo. Eu sinto vibrar isso na minha alma, eu sinto vibrar isso no meu ser, por completo. O que eu estou falando aqui, o que são palavras, mas é infinito o sentimento, é infinito o perceber de tudo, né? Como fala na própria classe, é perceber, ser, saber. E isso veio de uma forma muito linda, muito proveitosa, muito de crescimento, e eu tô assim, tocada, tô feliz, infinitamente feliz, tô agradecida ao Gary, tô agradecida ao Criador, por tudo, ao universo, por essa possibilidade, né, que a gente tá tendo, esse acesso que a gente tá tendo agora, e poder ver dessa forma tão simples, mas de forma tão grandiosa, né? E ter pessoas como o Sereno, o nome já está dizendo Sereno, ele tem uma serenidade muito grande de nos ver, de nos compreender, de nos olhar, né? Então, assim, uma gratidão imensa a todo o Access, a todos os facilitadores, né? Que continue essa busca, que continue espalhando essa cura por todo mundo. Felicidades para todos. Gratidão. Hora, compra, diversão, aquela história de você ficar rindo, fazendo piada, para não encarar a seriedade. Por quê? Porque dói. E na medida que você se vê, se reconhece como ser, que tem uma experiência e passou por situações, e que hoje você olha, só foram fatos, situações, e que hoje já não importa mais. Eu trabalhei uma questão com o Robson, por exemplo, que eu acreditava que tinha esquecido. E estava lá dentro, escondido, e veio à tona. E eu trabalhei hoje, sabe, valeu. Esse curso valeu essa libertação dessa carga que eu carregava e que eu não sabia, essa dor imensa, e que eu libertei. E foi maravilhoso. Como é que você sabe que você se libertou disso? Quando eu cheguei em casa, eu vi minha filha. Foi um negócio assim maravilhoso, muito bom. Ganhei?
ganhei o curso. Novas possibilidades de ser feliz comigo. Olá! Finalizamos mais um fundamento aqui na cidade de Salvador, essa cidade maravilhosa que me acolhe tão bem. E eu estou extremamente feliz e agradecido com essa possibilidade de expandir a consciência aqui no Nordeste e a partir de Salvador. E eu queria te convidar para participar de um próximo curso comigo pessoalmente. Como vocês viram nos depoimentos, é possível mudar a sua vida em 4 dias. Basta você se permitir. Hoje, com as ferramentas que nós dispomos no Access Consciousness, nós podemos mudar absolutamente tudo. Só vai depender de você desejar essa mudança. E se eu for a energia dessa mudança, vem comigo no próximo curso. Eu vou te abraçar, eu vou te levar a lugares que você jamais imaginou. Duvida? Vem comigo! Oba! Oba! Uma mulher agora fundamentada. É verdade.